Oi, gente! Hoje estou aqui para gravar meu terceiro vídeo no canal mostrando realmente. Ela é um azul muito forte, sabe? Só que minha câmera fez. Eu não vou nem tirar o pote porque ela tá muito bolinha. Com essas bolinhas. Comprei. Quero assim. Minha próxima slime é essa gigante. Minha última slime é essa. E eu comprei isso de vasilhas de leite. Deixei com cheirinho de limão dentro aqui, pra que depois eu use aqui. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, tá, gente? Se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Tchau!